Aí, pessoal, o trabalho nosso de hoje é isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês aí como ficou. Olha aí para você ver, com esse método aí, com essa ferramentinha aí, adianta bastante, tá vendo? Só eu e Deus aqui mexendo, fazendo a massa, colocando o andaime, pegando o tijolo e tijolando aí, ó. Deu para adiantar bem. Top demais, né? Então, galera, o vídeo hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, aproveita e se inscreva, beleza? Depois eu mostro para vocês aí a finalização desse meu trabalho aí. Abraço a todos aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera!